Televidente feliz noche y bienvenida a nuestra edición de Telenoticia de día domingo. Hoy es 16 de octubre de 2016, a mi canal Maduro. Luego nos pasa para nuestro primer informe de hoy noche. Rebeca Mina de Cudovecha para Bau de Veld, un dama chauffeur de un Chevrolet Trax preto, viniendo fuera de Bau, accidenta arrancando un palo de luz. Un automovilista a mire accidente aquí con el auto a volter y después cae back arriba su 4-wheeler. El impacto estaba fuerte. Pero el dama chauffeur sale fuera del auto arriba su propia fuerza y tabata siente poco dolor en la curva. Policía presenta debido al palo de luz que sostiene otro ta esunco a queda quebra y queda venta arriba caminda. A notificar el mar, onda y personal a llega para jalar el palo de luz fuera de arriba caminda y personal de ambulancia también a presentar para atender con la señora levemente herida. Ya domingo promeco 2 horas de madrugada, de virada Skerpi, banda de casa de pueblo na Cerro Patrici, un auto a dar un troncón de mata. El impacto estaba así fuerte con el alante y habitante. Patrulla presentada de viaja en el sitio y constata que el chofer de onda está levemente herida con dolor tan fuerte en la curva de bine airbag. Aquí es a solicitar ambulancia para un control. E último tempo, na negócio na riba LG Smith Boulevard, outra banda de caminho de APA está virando vítima de ladronícia, pero de bem na escuridade, não esconde bom com a autoridade não está garanando. Sin embargo, já domingo madrugá, a polícia na atua rapidamente e canta bingo. Tanto patrulha de praia e também polícia na motorizar a durante a ação, ora que de informar com alarma ativada em um lugar de tabaco. A logra raia um material usado para horta de um lugar e persona mira dois homens sali na carreira da baía. Polícia na start um busca da grande de área e topa com dois homens escondidos atrás de um container. Tava até dois homens na mesa, não tava até cansar e só dá, já que a detener ambos riba o guarda de polícia. Já domingo, por meio de 4 horas de madrugada, a Ribeira Tonda de Las Américas, um motociclista acidentou só e a queda herida. Polícia e ambulância apresentaram no sítio de viaja, já que paramédico atendeu com o homem de bico esta herida. Polícia constatou que estava vindo fora de Pabau a riba velocidade e a perda controle de slip e vai dar riba borde de indicação a Ribeira Tonda. Um conhecido a queda encargada para Harley chegar a seu destino back. A ambulância a transportar a vítima para o hospital. Control All Delete Challenge Today Cyber Security. Esse é o título de business event organizado pela Câmara de Comércio e ANAC.
Dia 20 de outubro, eu tenho a oportunidade para atender seminário aqui, que enfocar para como evitar ataque não cibernético do sistema de bom negócio. Pensa aqui, eu tenho orador internacional. É orador, nós temos orador de AFO. É hacker sumes. Seu nome é Ricky Gevers. E é expert riba terreno de cybersecurity. E na anha 2005, ela hack a server de Universidade de Michigan. So é tem basta experiência. Durante nosso evento, é também dar uma apresentação do canto como por evitar ataque não cibernético do sistema de bom negócio. Depois, é também organizar hacker show. É também uma surpresa. Durante nosso evento, tem hope oportunidade para network, tem hors d'oeuvre, tem bebida e nós tem entretenimento musical de bulleria. A prijs die ons event is $100. En dat die chatter teko jesunori mei na Marriott Ballroom. Nos tinko probitja die ons orador. Un dia despes, 21 di oktober, Ricky Gevers dabei doen na een workshop na Camera di Commercio. En dabei toka thema di cybersecurity, of course. En dabei signa e participanten aan. Kon dan voor construir, je kon dan voor protegeren, dan identiteit digitaal. En daarbij trata e-mail spamming, anonymous e-mails, en daarbij trata een topico dan hoop je interessante. Een workshop daar die jazz or teku dos or die atardi, je prijs daar $300. Pero si bij daarbij, si bij daarbij attenden ons evento. Ik heb participeerd in een workshop, wordt bij haar een prijs speciaal, die $300, $25. Het dia d'espresso, een workshop, daar hoop je interessant, maar een coupe te limiteren. So, als je wil reserveren een lugar die workshop, please, yeah, be fast. Corte attende een open dag, pas in een lage publico, sera conosci cultuur locale instantia a Tahasi. We willen het publiek kennis laten maken van het werk dat wij hier doen, omdat rechtspraak een onderdeel is van de samenleving. En wij vinden het belangrijk dat mensen weten wat er hier gebeurt en voor welke dingen ze hier terecht kunnen. We willen hier alles laten zien wat we hier doen, dus van zaken die familie en kinderen aangaan, strafrecht, civiele zaken, bestuurszaken, dus zaken die met de overheid te maken hebben. En verder laat de politie zich hier ook zien. De politie is ook een belangrijk onderdeel van justitie, omdat zij strafbare feiten opsporen, omdat ze de openbare orde handhaven. Dus ze laten zich hier zien, de voogdijraad laat zich hier zien, advocaten zijn hier. Dus iedereen die iets met justitie heeft te maken heeft. We zijn sinds 10 oktober 2010 zijn we een zelfstandige organisatie geworden met een heel mooi gebouw. Eigenlijk het mooiste gerechtsgebouw van het hele Koninkrijk. Maar de organisatie zelf is niet heel veel veranderd. Wat nieuw is, is wel het belastingrecht dat we nu in twee instanties doen. Dat wil zeggen niet alleen de eerste aanleg hier op Aruba, maar ook het hoge beroep in die zaken. Dat was tot nu toe niet. De Mel Resort is preparando para fin di anno e a preparar plato nan interessante para turco que quer visitar na localidad. Nan upgrade na menu di lunch e ta bezig tambe com nan menu di dinner. Ademais, nan ta participar de programa di Eat Local. Basicamente nós temos hobby produto na ya. Por exemplo, o local não está gostando nang turkey, não está gostando nang ham, não está gostando nang ayaka. Que mentura coisa nós temos incluído no menu de Páscoa. E nós também estamos trabalhando para vir para Anha Novo. E ainda com que a gente celebra Anha Novo que não conosco. Nós temos uma variação hobby grande de menu para nosso local. Para nos preços, da hobby com um serviço affordable para nosso local. Menos um resort conhecido para o local. Menos que tenha dado um preço bom, um bom valor para o que não está pagando. Não tem algum grupo que está chamando nós. Não tem algum grupo que está abrindo, que também tem um Christmas lunch com nós. E também um Christmas dinner. Se o grupo é um grupo grande, obviamente nós estamos usando a parte de lante de restaurante, ou nós usamos o pool deck. Também depende da quantidade de gente. Tem várias maneiras, não pode chamar nós, 586-7700, contra John Sampson, como Food and Beverage Manager, não pode mandar nós reservação via e-mail também, yeah, do Mel Resort. Então, agora não precisa com nós, então agora nós oferecemos uma diferente opção que não tem. É uma coisa que não está em nosso local, não pode chamar direct, ou não pode chamar direct no restaurante também. Pode chamar 586-7700 e extensão 1414.
e botar se por reservação para o grupo. O Bibiano está atrás e caminha com nós também, segundo o pressuposto de cliente. Isso é o que o Bibi local está gostando, caminha com o que nós oferecemos na final de contas, está algo que não pode afordar. Se você mostrar um menu de $30, $40, $45, não precisa guardar, está muito caro. Então, o Bibiano está pensando que aqui está para o budget. Então, passar para o budget, nós está trazendo algo para nós. E não está querendo contente, porque não está seguro que não está gastando demais. Bom dia, meu nome é Chef Sonny Parto de Cromo. Dentro do mundo de culinário, eu estou conhecendo aqui. Eu trabalho em diferentes hotéis. E o conceito que nós sabemos é para fazer demo de Eat Local. Então, dentro do luna de outubro, nós temos Eat Local. E também nós estamos lá para apresentar o tayo ng novo de lunch para a high season que está vindo agora. O conceito de Eat Local é para apresentar ou rescatar todo o plato de Ruba mês. E a maneira como eu estou aqui, eu tenho lugar que a comida rubiana mês está vindo. Então, eu estou muito contente que eu não tenho o conceito de Eat Local para os guests que estão vindo a fora para poder conhecer e provar a comida local. Maneira costumbre, Flora Market atende seu Christmas event para assinatura esse não que gosta de arte de decoração, por bem mira aqui com o tour, tem para aí aqui. Bom, maneira sempre, Flora Market, nós gosta de destacar a decoração que nós temos. Iniciativa mais tanto de nós para Flora Market, nós gosta de trazer uma decoração na uma corrente por guarda, inspirar, para assinar por aí uma bonita decoração na casa, na negócio, na hotel, número up. Com tal que abo porta contento com boa decoração e lo que boa desenhar se a boa mesa assim de boa mesa pensamento of boa algo que nana qua inspirabo nós está hopi contento de por trazer bonita display of showcase para tur gente presente por gosto de je aqui nana Flora Market. Mais e mais está vindo na trend com a luz na de LED está vindo mais de lante nós tem par de luz na de LED hopi apart. Isso aí está fácil com... Botar algo hopi diferente, que está dando toque hopi especial, hopi lige, com peça ou duas peças. Por uma maneira, sempre nós temos hopi produto, assortimento hopi grande, de diferente color, hack, bala, bell, cadena, slinger, número up. Nós temos sino hopi variação e diferença de produto, com o que você se me quer vai um lugar com muita raia, amigos, não com me mestre para Páscoa, logo vim na Flora Market. Esta duche para sobre o que, já, tem uma variedade de hobby extenso, de valor que vou por usa para assim, vou decorar a casa. Vou estar sentindo, como você sabe? Vou por pensar que vou estar sentindo contente que vou passar na Flora Market, para sobre a raia, mais tanto vou estar raia, quase turcos que vou buscar de lugar. Flora Market está abrindo de já luna para já sabra de 9 horas para 6 horas três e já domingo maneira sempre a hora que está 10 horas para 2 horas. Nós temos merdia sempre a abrir três, se não está algo que não será merdia, se não vou passar livremente. Esse está o horário de Flora. Leon Sons apresentando um vinho novo de Devil's Collection, Casillero del Diablo. O vinho Devil's Collection é um mais novo que não tem no mercado. E nós estreamos na Lingen Sun Supermarket. Está um vinho branco, um vinho corá. O winemaker não quer divulgar de que drive ele vai trazer para poder desfrutar de gente. Então, está uma surpresa. Porque o orbo por ele é um vinho mais alegre, mais young, mais fruitig. Então, pode desfrutar a roupa de gente. Ignacio está conosco aqui. Ignacio, cuéntanos del vinho. Bueno, como decía Clive, acá tenemos un vino fácil, un vino que no pretende ser complicado ni tener limitaciones, sino que para cada consumidor de Aruba quiera encontrar bajo una buena marca, una buena calidad, un vino que sea recomendable para cada paladar. Alguien que sabe de vinos, alguien que quiere entrar en el mundo del vino, pueda encontrar la mezcla perfecta para disfrutarlo en todo momento. Y por eso es que Casillero lanza este vino con la idea de que sea un vino elegante, estiloso, jovial, para todo momento, para todo aruviano.
Y es así que estamos lanzando Davis Collection El Lanzón, distribuido en toda Aruba para ser disfrutado en todo momento. Gracias por presentarnos también Devil's Collection de Concha y Toro. Para fin de año, o a fin de año nos espera Devil's Collection y también Concha y Toro, que va a comenzar con campaña en noviembre, que queda un tiki sorpresa que nos oyentes lo va a tener DJ y lo va a buscar y bien aquí más almente. Para Kiko, para nos, el pueblo, va a tener oportunidad para hacer algo. Y nos lo divulgamos aquí en la semana que también. Anto nos lanza también la campaña de Casillero del Diablo. Va a viajar, va a pensar de viajar, la que nos la que sin aquí. Conchi Toro está invitado para seguir por tu subida y Devil's Collection también es un nuevo de Gile. Bem, organizar uma noite ameno, onde um grupo grande de invitados não assistir, para se enraizar e perfume novo de Cartier. Well, bem, organizar é fantástico, como vou aqui ao redor, nós estamos lançando a fragrância nova de Cartier, não vou pôr na Penha, na Tour Penha Stores, não? E mas estou aqui, nós estamos lançando uma fragrância, uma das best fragrances que tem atualmente on the market. É uma fragrância que está amadeira, é um hopi masculino, esta un fragancia uno como puede usar el hopi para anoche uno que esta involve uno como llega todo el mundo pensa que taba llega no solamente esta un fragancia que te da una masculinidad pero esta un fragancia uno como te sientes confortable y aroma está sublime no está ni fuerte ni zacht dus y esta un duración mínimo de 8 horas para 10 horas arriba de curva no está solamente para un tipo de persona pero esta va a depender para cuál ocasión vos te uses esta vale para tour ocasión y manera de visitar da para promover organizar um Christmas Village event, onde vou invitar várias companhias. Betina Dalta conta de evento aqui. É o Cachão de Noite está conosco, está organizando para promover um Christmas Village. E Christmas Village chama Christopher. Nós estamos planejando fazer um tour aí, seja aqui na MVC Hotel, na onde nós temos invitado vendors que trazem coisas de Páscoa, ou vendem que vendem artigos de Páscoa para não portar aqui na Ana. A seleção de essay é algo que eu estou muito criativo e está algo louco. Então, é algo echt, portanto, artesania. Então, essay nós que vai breia para nós fazer echt um Christmas Village na Aruba. Nós não temos um Christmas Village onde você vai e sabe onde você compra coisas de Páscoa ou onde tem coisas loucas espontaneamente para dar um regalo. Você sempre está the same thing que você está fazendo, então, você vai perder. Kiko pode ter dono gente, porque não quer dono é mesmo colônia, ou tá porque há se coisas diferentes, ou porque dono uma pareja algo diferente. A noite nós temos mais ou menos uns 75 companhias, nós temos infinita companhia só. De com companhia, por exemplo, a companhia não está começando a planificar agora que na uma nós vamos ter uma Christmas party. Nós temos um setting agora que de um garden event, na onde vou pôr lá diferentes coisas, vou pôr assim Cubo companhia, companhia na chiquito que start desde uns 6 gente até bambis uns 100 gente ou mais, nós por ubicar de um garden, ou se você algo hobby mais exclusivo, nós por fazer a Riba Beach, nós botar bambis um stage para a Riba Beach com uma banda, ou nós por pôr um dance floor para bom, ou por fazer um barefoot elegance por Christmas party Riba Beach. Se sei dan nós fazer na Passions de Lanty Amsterdam Manor, dos nós tem diferentes settings que nós por sinta que companhia explica nan Kiko turnam por forwah e que turnam da raia. Quero acordar também televidente não com nos paquetes de mais econômico começando a $35 para persona. Esse aí inclui naturalmente a comida e botar bebida na parte, pero depende quanto course boque. Se boque em geral vamos dizer um 3-course meal ou um 4-course, depende quanto bomens quer invertir como companhia. Of, não é uma dúvida, nós temos família num hobby grande na Aruba. Quem pode ser uma família? Que dia pode comer? Pode comer bispo de Páscoa, pode comer Páscoa, ou pode fazer de 12 dias de Páscoa. Diferentes settings. Ou pode dizer, não, eu vou fazer para mim com Ano Novo. Nós temos tour e cena. Mas nós começamos com Thanksgiving, e cena também está na Tour dos Hotel, onde nós temos um paquete bastante econômico também, com nós por invitar o povo de Aruba para nós desfrutar de comida de MVC. E naturalmente Amsterdam Manor.
Televidente sin quitarme nos segue na final e nos informe na dia do domingo. Mas danke mes pa sintonia di ave, mañana nos volve com mais informe na nos edição dia luna de notícia. Faz um feliz ano.